Extra apresenta Pedala Uberlândia. O grande dia está chegando. Se você seguiu todas as dicas, já está preparado para o Pedala Uberlândia. Neste domingo, evite o consumo de bebidas alcoólicas. Alimente-se de forma leve e hidrate-se bastante. Vale também aquele check-up na sua bicicleta, conferindo pneus, freios e demais itens de segurança. A TV Paranaíba espera por você e sua família. Vem aí o Pedala Uberlândia, um passeio ciclístico com muita diversão, alegria e brindes, no dia 21 de setembro, com largada no estacionamento do Extra. Inscreva-se no Extra Supermercado, doando 2 kg de alimento não perecível. Os 500 primeiros inscritos garantem o kit participante. Saiba mais em tvparanaiba.com.br. Oferecimento: mais barato Extra. Realização Grupo Paranaíba.